tá nadando, Serjão. Vem aqui, Moreno, vem dar um pulo aqui. Ah, Serjão, seu serelepe, eu não vou entrar aí, não. Ei, Morena. Olha aqui, Serjão. Não, esquece minhas roupas e vem cá dar um pulo aqui. Sim, é suas roupinhas, Serjão. Ei, para de graça, Morena. Entrega minhas roupas aí. Minhas roupas? Vou entregar nada, seu sapequinha. Ah, venha buscar, meu bem. Pera aí, ó. Entrega minhas roupas aí. Nossa, brincadeira. Aproveita que não tá oendo, vou mergulhar, vou cascar daqui. Brincadeira, só que a mulher pegou minha roupa, mas eu dei sorte que os capim do pisca. Você piscou pra mim? Eu tô cascando fora. Será que o pisca me viu? Homem, cadê ele? Uma oração. Você piscou pra mim? Ai, que gracinha, meu amor. Eu sabia que eu ia encontrar o meu peixinho dourado. Peixe dourado? Tô fora! Ai, que negócio tá falando? Esse aí é meu primo. Olá, amigo. Tudo bem, Inês? Ele é lá do México, acredita? Sim, ele vem del muito longe. Tem parente lá no México? Vai crer você, Tony. Tienes uma brincadeira muito boa para tios. Eu animo. Vamos brincar? Vamos brincar, Inês? Vamos embora. Olá. E essa brincadeira se chama El Taca. Eu não sei nem que brincadeira que é essa, não. Ô, Zé Bora, isso é coisa do meu primo. Eu não sei o que tá arrumando. A primeira regra é segurares uma bola. Já a segunda, El Taca. Eu vou ser o primeiro, ó. Vamos lá? Manda pra mim aí. Segura, papita. Ah, segurei. Olha, segurou. Muitas graças, agora taca. Ah, segurei, Zé Bora. Você tá doido? Não, brinca isso mais, não. Eu parei. Não aguentou, Lelo Taca? Agora é tu, companheiro. Tá achando que eu brincar disso não, você machuca, rapaz. Tu não vai brincar, isso? Ah, segura. Lelo Taca. Pode ser. Eu tô tudo quebrado. Eu não brinco com esse primo seu mais, não. Que brincadeira que é essa que ele inventou? Ah, Zé Bora. Eu vou brincar com minha mãe, não. Pode ficar tranquilos. Já encontrei um parceiro. Você viu? E o cara correndo? Chega mais. Primo, olha o companheiro que ele encontrei. Joga a bola pra ele, pisca. Mas por que, primo, tudo está correndo? Você piscou pra mim? Não pisquei para tu. Segura, meu amor. Ah, é brincadeira. Pera. Como prefeito da cidade, eu vou estar arrumando pra você todas as barraginhas daqui de baixo. Tem que investir aqui pro lado da roça, eu falo. Você está gastando dinheiro com o quê? Você tá doido? Não, Sérgio, não se preocupe. Esse dinheiro foi bem usado. Aquela festinha, vai, tava muito boa. Como é que é a história aí, prefeito? Então, eu tava falando que eu ajudei muitas pessoas, Sérgio. Ah. Você votou em mim? Não, eu não voto ninguém, não. Eu voto todo mundo. Mas pode confiar em mim, agora eu tô indo embora. Não, você não vai embora, não. Vamos lá pra você ver a situação. Sim, como prefeito da cidade, eu vou dar uma olhada lá. Sai ele! Não, Zezinho! Você piscou pra... O lugar é muito agradável, Sérgio. Pois é, prefeito, você viu, né? A roça aqui é bom demais aqui, velho. Aqui tem de tudo, é só alegria. Nada. Não, não vou estressar mais, não. Mas não é pra você ficar estressado, não. Tudo bom, agora é minha vez, não. Tá vendo as criançadas brincando lá? Ah, as crianças brincando ali. Eu adoro crianças. Não, vai lá brincar com eles então, prefeito. Eu vou lá brincar com eles. Não, vai lá, eu quero até ver. E aí, crianças, deixa eu brincar um pouco aí. Não, vou deixar brincar, não. Vai, trem, menino. Adoro crianças. Ei, prefeito, tô segura. Credo! Rapaz, meu toleto. Ô, Carlinho, vamos lá pegar a bicicleta do Tom, né, andar? Ô, Zezinho, vamos, eu vou primeiro. Não, eu que dei ideia, eu que vou andar primeiro. Muletinho, vamos lá? Aqui, Bebinho. Como é que eu vou andar? Ô, Carlinho, vamos fazer o seguinte? Vamos ensinar o muletinho a andar de bicicleta? Ô, vamos, hein? Na hora. Vamos lá, muletinho. Vai devagar. Ô, você toma cuidado, eu vou te ensinar. Ô,
o galinho, fui eu que busquei pra esse cliente. Mas Zezinho, eu que tô ensinando aí. Cala a boca aí, não, ué. Você mandou calar a boca? A boca é o seu, ué. Ô, Zezinho, deixa eu ensinar ele. Galinho! Deixa eu ensinar ele. Vai, galinho. Toma, velho. Vai fazer graça em mim mesmo? Ah, então. Ô, Zezinho, vai. Não, então vem. Então vai tomar só um, vai, gracinha, faz. Ah lá, não é que ele aprendeu a andar de bicicleta mesmo? Ih, muletinha! Ei, quem é você? Eu sou um grande artista. Trabalhei com o Picasso e várias obras. Mas por enquanto eu gosto do grafite. Você tem cara que já aprontou. Faz o seguinte, toma conta da sua vida, mongoloide. Ah. Eu adoro fazer grafite. Eu sou fanático por grafite. Só que é o seguinte, eu estou precisando de uma ajuda sua. Tem como você me emprestar essa camisa sua? Tem várias aqui no lixo, mas eu vou te emprestar. Ó, amigo, você viu um rapaz passando por aqui? Olha a situação que ele fez comigo. Eu tava lá no batalhão, um cara pintou minha cara. Eu acho que viu o policial. Foi para lá. Obrigado, mongoloide. Você é demais. Obrigado por ter me emprestado essa camisa. Tranquilo, eu moro no lixo, mas depois me devolve, viu? Amigo. Eu sei, rapaz. Eu tô no telefone, seu policial. Amigo, você não viu um rapaz passando por aqui, não? Eu moro no lixo, mas eu não vi ninguém aqui, não. Você já viu falar de você, que você mora no lixo. Mas e esse cara aí? Essa daqui? Esse rapaz tá me parecendo bem suspeito. Não, eu tava te falando, ela foi entregar, sim, as minhas tintas. É, quer dizer, as minhas... Ei, só um aviso, esse fio aí tá arrebentado. Ah, então é você, engraçadinho. Tá tentando disfarçar aí, bobão? Ai, ai, tem polícia. Fica quieto aí, rapaz, andando em silêncio. É, mongoloide. Agora você vai aprender a pintar lá na cadeia, rapaz? Ah... Mas o que é um mongol? Mongoloide é porque demora pra acessar as coisas. Pera aí, minha camisa! Policial, minha camisa! Então, Ryan, sua missão é muito fácil. É só dar uma limpezinha aqui e pronto. Ô, tenente, mas de novo, é muita coisa aí, ué. Mas você de novo, Ryan, choramingando como sempre. É nada demais, Ryan. Mas tem uma coisa. Não abra nenhuma caixa que esteja aqui. Meu coronel disse que é muito perigoso, Ryan. Tem que ser esse coronel doido da cabeça também. Então, Ryan, você acabando aqui, você tá liberado. Pode deixar comigo, tenente, que eu vou limpar tudo. Vou lá tomar minha água e acaba rápido. Esse tenente também nem pra ajudar, só. Mas por que será que o coronel pediu pra não mexer nas caixas? Eu sou curioso mesmo. Ué? Mas por que, que o coronel ia guardar um par de sapato dentro de uma caixa? Esse cara é bobo mesmo. Em vez de usar, ué, ó, vou ficar com ele pra mim, ué. Ele tá novo, ué. É, nada mal. Até que ficou bonito. Você piscou pra mim? Ah, não vem com essa história de novo, não. Vem aqui que eu vou te encher de beijinho. Deitado aí, Ryan. Ô, tenente, é culpa do sapato, tenente. Eles são mágicos. Ryan, não faz horror não, Ryan. Eu tô achando que você é filho do coronel. De onde você tá tirando isso, Ryan? Não tá estranho aí. Engraçadinho, hein, Ryan. Você tá inventando coisa pra você não acabar seu serviço, né? Ah, não quer acreditar em mim? Então tá bom. Ô, Ryan, eu vou ficar com esse sapato aqui, mas você acaba seu serviço. Eu nunca vi uma coisa dessa na minha vida, mas foi até bom que ele me salvou do pisca. Ryan, ficou bom ou não ficou, Ryan? Ficou bom, tenente, ficou bom. Tenente, o senhor não vai tomar seu banho, não? Porque tá brabo, hein? Ryan, como eu te falei, os fortes não tomam banho. Ok, tenente. Sapato, o tenente não quer tomar o banho dele.
Ô Zezinho, vai lá pra missa. É só chamar o Serjão lá na frente. Você acha que eu sou bobo? O cachorro vai me pegar, ué. E cachorro, o quê, menino? Não, fica pedindo eu, por que que você não vai? Ah, eu não vou não, tá doido? Pior que você gritar daqui, ele não vai entender, que ele tá lá atrás. Ele deve tá lá no fundo. Ô Zezinho, qualquer coisa você me ajuda. Tô lá. Eu tô achando que tem cachorro aqui. Ué, Zezinho, como é que você entrou aqui? Ué, Debora, tava aberta, hein? Ué, Zezinho, por que você não me falou, meu filho? Ô, Zezinho, eu tô achando que o Serjão não tem cachorro, não? Que não tem cachorro, não. Ah, não tem, não. Vamos lá. Você vai esperar aí? Ô, Debora, eu vou esperar aqui mesmo. Ah, não, tá bom, vou lá. Ué, Debora. Ué, Debora é doido, não tem nem cachorro aqui, ué. Ué, agora é o Serjão. Tá confiando, Serjão? Ué, Serjão. Ué, tem cachorro aqui? Você piscou pra mim? Ah, vamos começar o trabalho. Uracatu, curacatujo, tu vai pro trabalho sujo. Ah, vidente, cuida da sua vida, não precisa se preocupar. Aí, vidente, eu nem me sujei. Eu falo, mas as pessoas não acreditam. Eu sou a vidente. Eu sou a vidente. Agora eu vou descansar. Uracatu, curacatá. Ei, você piscou pra mim, gracinha? Ai, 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 você de novo? É, você piscou pra mim, gracinha? Ah, até que a musiquinha é legal. Ai, eu vou te encher de beijo, meu bem, bem. Oi, eu já sabia que você era doido, mas não sabia que você dançava. Ai, eu vou te encher de beijo, vem cá, meu bem. Uracatu, curacaté, tô metendo o pé. Ei! Peraí, eu já escutei essa frase em algum lugar. Você piscou pra mim. Mas agora em música? Ai, eu vou te encher.